Dia seguinte por aqui, gente. Ontem fiz aquela faxinazinha, né? Como vocês viram. E hoje, mais que merecido, vamos tomar um banhozinho de rio. Vou levar vocês com a gente. Pra aquele rio lá que a gente foi de outra vez, que eu gravei pra vocês. Tô aqui separando as coisinhas das meninas. Tô ajeitando. A Sarinha já separou, como ela disse. Ai, tia, eu tô Marisa vai vestir essa calcinha pra tomar banho no rio. Essa daqui, ó. E é isso, minha gente. Já fiz ali uma comidinha pra gente comer lá e vamos assar uma carninha. O dia hoje não tá muito favorável, tá tipo chuvoso. Bota isso aí também, Sarinha. Mãe. Oi, meu amor. A tia botou pra... Mas combinamos, vamos nós e aqui de casa e a família da minha irmã. Pera aí, mulher. Mostrar o dia como é que tá. Ontem choveu um pouquinho, olha, o sol abriu agora. Agora o sol abriu um pouquinho, mas tá assim, bem duvidoso, sabe? Mas vamos lá. Nada como sair de casa, né, minha gente? Um pouquinho pra espairecer. Semana toda em casa, por aqui tá uma bagunça danada, minha gente. Nada de montar o pula ontem. E tá assim. Eu vi aqui as roupas ontem, ó. Lençol da minha cama que eu tirei. O lençol da Sarinha. Na verdade, esse lençol é da Elisa. Comprei esse pra eles e o rosinha escuro pra Sara. Aí a Sarinha aqui dorme com os dois, que a Elisa dorme com a gente. Mas se alimentar esta baguncinha, vai ficar assim. Ajeitei aqui uma comidinha. Na verdade, aqui vai carne crua, né? Pra ajeitar essa lá. Tá. E aqui tem uma farofinha que eu fiz. E esse arrozinho aqui, minha gente, que eu fiz ontem e esquentei hoje. Não vou não fazer outro, vai ser só isso. Porque nesses cantos assim a gente acaba que nem come direito. Fica só tomando banho, né? As meninas estão se vestindo. A mulher já tá... Não, eu não vou me vestir ainda, não. Já tá o shortinho aqui, ó, que eu separei. Eu acho que sabe o que eu vou fazer primeiro? Mãe, tomar um banho. Mãe, tia, aqui. Vai tomar um banho, Elisa. Por que tu tirou? Hoje a gente já amarrou aqueles paninhos ali, gente, porque a Elisa fez um xixi aqui hoje, já de manhã. Aí eu coloquei ali, pra ficar se molhando, né? Espera. E é isso, minha gente. A gente se vestir ali no banheiro. Vamos nos acompanhar aí nesta continuação do vídeo. Chega lá, mostro um pouquinho pra vocês da nossa tarde, porque já vai dar quase meio-dia. Que nós chegue lá, meio-dia. Gente, perdoe, vindo aqui fazer a introdução, como é que vocês estão? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Postando posto naquele que me fortalece. E é isso, minha gente, vamos continuar o vlogzinho de ontem. Bora lá para mais um vídeo.
Puxa, pega o peixe.